Qual é, rapaziada? Aqui é o Ryan Santos, direto aqui da Baía de Potter. E no dia de hoje eu vou te ensinar a ficar 10 vezes mais inteligente sem se esforçar muito. Antes da gente entrar no vídeo, eu quero pedir pra você se inscrever aqui nesse canal. Deixa teu like, porque, porra, a gente precisa dar um fôlego aqui, tá ligado? E o algoritmo do YouTube percebe que certos vídeos são mais relevantes que os outros por causa desse engajamento aí. Então, beleza? Editor, solta a vinheta aí que na volta eu vou ensinar todos vocês a ficarem 10 vezes mais inteligentes. Ô, editor, seu arrombado, eu pedi pra você botar a porra da vinheta, cara. Tá de sacanagem com a minha cara? Nobody did it like this, so they run it, they asking me. If I could slow it down, cause it's coming too fast for me. All I'm offering is the truth. O grande segredo para você ficar pelo menos 10 vezes mais inteligente está aqui e aqui. Isso aqui é um earpod daquele, ó, mas é da Bose, porque eu cheguei à conclusão que o fonezinho da Apple, ele é modinha, só que tem coisa melhor no mercado. E esse da Bose aqui é muito pico, tá? É o QC Earbuds. QC Earbuds, Quiet Comfort Earbuds. Vou deixar o link dele no Amazon aqui embaixo na descrição. Mas o que eu quero dizer pra você, o grande diferencial que, porra, me faz ser 10 vezes mais inteligente do que uma pessoa normal, é que eu leio 10 vezes mais do que as pessoas normais. Simples assim. E eu já entreguei essa lista lá no Telegram algumas vezes, né? Cara, eu já terminei mais de 1.200 livros na vida. Mas qual é o meu segredo? Meu segredo tá aqui, ó. O meu segredo tá ali também, ó, ali embaixo. Basicamente, como eu falei no outro vídeo aqui de Montenegro, eu acordo cedo em Montenegro, vou caminhar escutando meus livros. 10 quilômetros de caminhada são 2 horas. 2 horas de caminhada com um livro a 2,5x, 3x de velocidade é um livro por dia. E eu faço tudo isso antes dos funcionários da empresa acordarem, porque eles estão no Brasil. E o fuso de Montenegro é 6 horas na frente do Brasil. Então, eu só começo a trabalhar operacionalmente, a fazer coisa chata, a interagir com pessoas, a fazer call no Zoom, lá para as 3, 4 da tarde. E o que, que acontece? A minha manhã, eu estou afiando o meu machado. E aí você me pergunta, Ryan, como faz para escutar audiobooks? Opção 1, a opção que eu uso já desde 2010, são 11 anos nessa parada, é o Audible, tá? Audible. Vou deixar o link aqui embaixo. Audible é o serviço de audiolivros do Amazon. Audible nada mais é do que você pega esse link aqui, você ganha um ou dois livros de graça do Amazon. É tipo um presente que o Amazon, a maior empresa do mundo, está dando para você adquirir o hábito de escutar audiolivros. Os audiolivros do Amazon são em inglês, mas é aquela coisa, o conhecimento do mundo está em inglês. Então, se você quer ser mais inteligente que a pessoa do lado, você tem que saber mais inglês que a pessoa do lado. É muito simples isso. Então, desses 1.200 livros que eu, não vou dizer que eu li, eu escutei e terminei, tá? Porque alguns eu li sim. Desses 1.200 livros da minha vida, eu diria pra você que uns 1.000 foram em inglês. Então, o fato de eu ter, tipo, meus pais terem imigrado ilegalmente para os Estados Unidos quando eu tinha 2 anos de idade, o fato de eu ter feito cultura inglesa quando eu era jovem, o fato de eu ter ido para o intercâmbio com 15 anos, com bolsa, realmente me abriram portas para o idioma que não qualquer pessoa tem. Se você começou atrás, cara, se vira para aprender inglês. E aí você vai começar a escutar esses audiolivros em inglês, porque o leque de audiolivros em inglês é tipo 200 vezes maior do que o leque de audiolivros em português. Então, o que que eu faço? Eu ligo no Audible e vou ficar caminhando. E aí vem um insight interessante no livro. Eu paro, abro o bloco de notas do telefone e escrevo. Opa, interessante. Montenegro é o país mais preguiçoso da antiga Iugoslávia. Eu vou lá e escrevo os insights que eu vou tendo. E aí a pessoa vem dizer assim, Ryan, mas eu não consigo focar no audiolivro. Eu prefiro ler. Bom, prefira ler, mas você vai demorar muito mais tempo para terminar aquele livro e você vai se distrair muito mais facilmente. Como é que eu adquiri o hábito de
escutar audiolivros ao ponto de que eu não leio um livro físico, cara, há muito tempo. Faz uns 2 anos, sei lá, 3 anos, que eu não termino um livro de papel. Aquele livro que você consegue cheirar. Tô penando pra ler, terminar o livro aí do Roberto Marinho que eu peguei pra ler esses dias. Tô penando. Por quê? Eu tô tão acostumado a escutar livros do que ler. Eu consigo reter mais o conhecimento pelo ouvido do que pelo olho. Eu consigo terminar aquilo muito mais rápido pelo ouvido do que pelo olho. Eu consigo fazer 2 coisas ao mesmo tempo, tipo fazer meus exercícios e escutar livro. E aí, como é que eu desenvolvi essa habilidade? Repetição, prática. Lembre-se, eu estou há 11 anos nesse jogo de audiolivros. Isso quer dizer que o meu cérebro, os meus ouvidos estão mais preparados que os seus para absorver esse conhecimento. E hoje em dia, muito do conhecimento é feito em podcast. Podcast é um audiolivro. Então, eu estou mais à frente também, porque eu tô há 11 anos nos audiolivros. Porra, as pessoas estão começando a produzir conteúdo em podcast. Eu tô lá escutando de boa, tranquilo, dirigindo lá na Califórnia, aqui caminhando, quando eu vou pra academia também, quando eu tô em casa, eu boto minha caixa de som, minha JBL aí pra tocar, tá sempre escutando o livro, quase não escuto música. E aí eu juro pra você que você vai ficar 10 vezes mais inteligente do que uma pessoa normal. Segunda ferramenta, e-book. E-book é uma ferramenta que tem livros em português, espanhol e alguns em inglês também. O ponto negativo é que, cara, tem menos livro que o áudio. O ponto positivo é que é mais barato que o Audible e tem os 9 livros do Ryan lá. Então, se você quer escutar os audiolivros que eu escrevi, você vai no e-book e não no áudio. São eles: Hackeando Tudo, Ousadia, Wall Street, Missão Paulo Coelho, Classe Econômica, Imigrante Legal, Negro na Rússia, Sem Filtro, e esse novo agora também vai estar no e-book. Tem o link aqui embaixo para você se inscrever no e-book também. A terceira é a via da pirataria. Qual é a via da pirataria? No YouTube tem uma porrada de audiolivro pirata aí. É só você botar audiobook, audiolivro, vai aparecer uma porrada de coisa aí para você escutar. E aí o pulo do gato extra que eu te dou é, se você tem YouTube Premium, você consegue escutar o seu audiolivro enquanto você está surfando o Instagram, stalkeando o seu blogueiro favorito ou lendo suas notícias nos sites de fofoca. Cara, YouTube Premium é um investimento muito barato pelo valor que ele gera pra você. Então eu recomendo altamente você ter YouTube Premium. E eu me ferro se você tem YouTube Premium. Por quê? Porque você não vai ver meus anúncios, você não vai monetizar meu canal. Mas, cara, eu tô numa fase da minha vida que eu tô muito mais preocupado com o valor que eu tô agregando pra você do que com o dinheiro que eu vou ganhar. Eu já tô aposentado, eu já sou rico pra caralho, tá? Não preciso, tipo, enganar ninguém, enganar você. Então, o que eu deixo pra você é, cara, consuma mais livros. E aí você vai dizer, porra, isso vai de contra o vídeo que você gravou agora, pare de ler livros? É, vai. Porque o pare de ler livros é pra alguém que tá num nível assim, ó, aqui. Você tá aqui ainda. Pare de ler livros, o que eu falei naquele vídeo lá, serve pra alguém que tá ali atirando, que não tem tempo pra ler um livro inteiro. Você que tá começando, você que leu menos de 100 livros na vida, mano, vai botar um conhecimento pra dentro. Vai educar o seu cérebro e os seus ouvidos a aprender através daqui. Então, basicamente é isso, beleza? Como você fica 10 vezes mais inteligente que qualquer competidor seu é através do conhecimento. Eu dou graças a Deus que minha mãe me forçava a ler 1 livro por mês. Aí depois virou 1 livro por semana. E ainda tinha que ler os livros da escola. Ficava puto que meus amigos estavam brincando e minha mãe me esgoelava, empurrava livro pra eu ler. Mas assim, hoje eu sou multimilionário, muito rico. Por quê? O meu dinheiro veio de quê, cara? Como é que eu ganhei dinheiro? Vendendo conhecimento. Meu conhecimento veio da onde? Então é isso aí, rapaziada. Deixei aqui o Audible, alguns links do YouTube, o e-book aqui embaixo, mas assim, cara, não desista. Você vai entender que, cara, vai ser difícil focar num livro. Lembre-se, são 11 anos de prática. Quanto mais repetição você faz, mais adaptável você fica para começar a entender aquele conteúdo. Se inscreve aqui nesse canal, me dá um tópico para eu falar no próximo vídeo, aqui direto de Cotor, essa Bahia maravilhosa, num país maravilhoso chamado Montenegro. Tamo junto, é só o começo.